Quirimão, onde estamos hoje? Dentro do recinto de rodeio da querida Riolândia, dentro da arena, porque Riolândia está comemorando hoje 63 anos de vida e a prefeita Fabiana Barcelos não economizou um mega presente para Riolândia e toda a região. Daqui a pouco naquele palco, Edson Hudson, Fátima Leão, Janaína, Kleber da TV Aparecida e tantos outros artistas. E esse presente, é claro que eu não deixaria de estar aqui para mostrar para vocês o que Riolândia tem de melhor aqui, nessa cidade tão maravilhosa, diretamente, claro, com o meu programa. Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. Prepare-se! Ano passado, no rodeio, tivemos com essa fera. Gente, mais do que uma lenda no rodeio, uma figura ímpar dentro do rodeio. E, é claro, é de Riolândia, é da cidade, é dessa terra maravilhosa. E não poderia faltar, nesses 63 anos de vida, ao lado da grande prefeita Fabiana Barcelos, ele, o incomparável Jorge Moisés. Meu irmão, vamos começar assim. Para quem ainda não tem noção, quantos anos de arena, de rodeio, no modo geral, na música sertaneja, como compositor, tudo aí na área sertaneja. Rapaz, você vai fazer eu falar a minha idade, hein? Não, é só os anos de carreira, só. Vaguinho Animal, parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. É legal você falar, né, nesse tanto de ano, e tudo começou aqui, ó. Aqui, exatamente. É tudo aqui. Trabalhando pra quem não sabe? Não, então, mas aí eu não tinha conhecido o Zé do Prato. Ainda não. Foi aqui que eu conheci o Zé do Prato. Aí, ó. Eu montei nessa arena aqui, já caí aqui várias vezes, na Tropa Mike Estrela. Então esse ano eu tava comentando com um amigo meu, eu vou completar 29 anos que vou lá em Americana. Então é 29 anos de não estrada. Tem locutor no Brasil hoje que tem praticamente 30 anos de Americana, não existe. Então eu vou, esse ano completa 29 lá, então tô completando esse ano 29 anos aí de estrada, de rodeio, de música e por aí afora. Composição e tudo mais. Composição e por aí. E fala um pouco pra nós, pra você, qual é o sentimento que dentro do seu coração, que bate acelerado, tá aqui hoje fazendo parte dessa festa de 63 anos de Riolândia. Ô Vaguinho, é muito bom, né, a gente tá aí ao lado de uma nova administração, que é a prefeita Fabiana Barcelos, que ela é a minha cunhada, trazendo novas ideias, renovação. A gente está sempre nessa arena aqui participando da festa do peão. E agora esse ano nós estamos participando do aniversário da cidade, trazendo uma boa festa, um bom conforto para o povo de Riolândia. Verdade. Então, e região inteira. Isso, Riolândia e região. Estamos muito contentes, muito satisfeitos de estar aqui nesse outro evento, que é um evento marcante da cidade e com a nova administração da Fabiana Barcelos. Galera, então daqui a pouco, abrilhantando ainda mais esse show, essa fera incomparável com vocês aqui direto da Arena de Riolândia, Jorge Moisés. Bom, galera, aqui da região, da querida Cardoso, um abraço, um beijão a toda Cardoso, representando muito bem Cedrico Moisés, que esteve recentemente no nosso parceiraço, que é o Ratinho. 10 mil, ganhou, foi mais de mil, 10 mil, enfim. Quantos anos já de carreira, apesar de você ser uma pessoa nova? Tudo bem, Vaguinho, tudo bem a todos os seus ouvintes, pessoal que te assiste. Cara, eu já tenho 18 anos de carreira que eu tô na estrada. Que eu tô trabalhando aí, lutando, né? E me diz uma coisa, Cedrico Moisés, tem alguma coisa a ver com o Jorge Moisés ou não? Não, não, as pessoas às vezes até brincam, né? Fala assim, ah, vocês são parentes, até fala que ele é meu pai, mas nada não. A gente nada a ver, né? Só tem o mesmo sobrenome, né? Porque o meu pai mesmo, que é o Newton, que faleceu, o sobrenome era Moisés e minha família também, o sobrenome é Moisés. Mera coincidência. Mera coincidência. Então é o seguinte, nós estamos agora para mais de 3 milhões de pessoas, região de Rio Preto, Araçatuba, Presidente Prudente, todas as cidades. Mostra um pouquinho do seu trabalho aqui então, a sua música agora de trabalho para toda essa galera, pode ser? Claro, pode ser. Então com vocês, galera, aqui, exclusivo, diretamente de Riolândia, Cedrico Moisés. Riolândia hoje comemora 63 anos de vida, trazendo uma mega festa, um mega evento. E uma das grandes responsáveis é essa pessoa aqui, a prefeita, chefe do Poder Executivo, Fabiana Barcelos. Prefeito, primeiramente, parabéns por se preocupar com a população,
um mega evento desse, portões abertos para todas as cidades, não só para a Riolândia, né? Mas para toda a região. Que presente, prefeito. Obrigada. E a alegria do nosso povo é o que conta. Os nossos desafios são muitos perante a administração, mas o povo merece. O povo de Riolândia é um povo muito bom, um povo muito acolhedor e eles merecem esse presente. Lembrando, prefeito, são 2 dias de festa, portões abertos para todo mundo, né? Isso mesmo. 2 dias de festas. Hoje temos Edson e Hudson. Amanhã um grande show a partir das 2 horas com a Rádio Conquista. E também depois à noite nós teremos o Leonardo. Vocês viram, gente? Detalhe, ninguém está pagando nada. Presentaço da prefeita Fabiana Barcelos, diretamente de Riolândia, 63 anos de vida. Diretamente aqui para o Vaguinho Animal, no SBT Interior. Bom, gente, olha o presente que Riolândia trouxe, além de grandes artistas, Edson Hudson, um dos rapazes apresentadores mais famosos do Brasil hoje, diretamente da TV Aparecida, quem é que não conhece? Odair Terra. Por quê? Ele é da terra, sim. Não só de Aparecida, é de Riolândia, é do Brasil inteiro, Odair Terra. Presente da prefeita em trazer grandes artistas, não só você, como toda a sua caravana. Bom, em primeiro lugar, estou muito feliz pelo famoso. É, obrigado, obrigado de coração. Como é, eu só tenho que agradecer a Deus, rapaz. Verdade. E agradecer a nossa mãe Aparecida, nossa padrinha do Brasil, pela oportunidade que ela está me dando. De poder fazer o que eu gosto, que é apresentar programa de televisão, sempre estar bem acompanhado dos amigos e poder estar aqui. Hoje estar ao teu lado, dando entrevista para você, para a tua região, para o teu programa e poder também estar aqui comemorando 63 anos da cidade de Riolândia, juntamente com o meu programa e, claro, com a minha caravana, né, rapaz? Isso que é bacana. Obrigado. Para as pessoas que ainda não sabem, Odair, aqui da região, eu falo, Rio Preto, ela está presente por dentro, como que funciona o seu trabalho para em relação à caravana, os artistas que você traz, como que funciona a família Odair Terra? Bom, a caravana, nós começamos a iniciar esse projeto, já vem há muitos anos já, esse projeto do Odair Terra, caravana... Presta atenção, meu gente. Esse projeto já vem um projeto muito antigo já, de caravana, Odair Terra e amigos. Mas assim, sempre é o tempo de Deus. Sim, amém. E esse ano, eu consegui agora no começo desse ano, concretizar esse sonho meu de poder, eu, Odair Terra, como eu não sou cantor, eu falei assim, eu tenho que fazer alguma coisa. E eu falei, então vou montar caravana com os amigos meus e nós vamos para cidades, como estou fazendo aqui. Sim. E por incrível que pareça, hoje é a nossa estreia, rapaz. Olha só. É a primeira cidade que vai ficar para a história, mandou chuva. Vai ficar para a história que é a primeira caravana do Tour Odair Terra 2017 sendo aqui. Bacana. Então é o Odair Terra, caravana Odair Terra e amigos, onde vai sempre desfilar 5, 6 artistas, intercalando os artistas. Eu venho, apresento, sim, vou dar prêmios, boné, camiseta, CDs e fazer uma festa, que eu acho que é isso que é importante. E quem quiser contratar a caravana do Odair Terra, quem quiser, eu falo das prefeituras da região nossa aqui. Claro, você pode ligar no telefone que é o 062-392-4305 ou também você pode ligar no 062-99906-7020. Fala com o famoso Fatinho Pokémon. E além de você falar com ele ainda, rapaz, vou contar um segredo aqui que ninguém está nos vendo. Quem tá precisando de dinheiro, ele empresta dinheiro sem juro. Verdade? É, pode ligar. Eu vou ser o primeiro a ligar, então. Ó, agradecer você, agradecer toda a sua equipe, porque o que é bacana seu, da sua parte? Não é só um apresentador, você vem também para abençoar as famílias, abençoar essa cidade. Então que Deus continue te abençoando, derramando muita unção sobre a sua vida, para que você leve não só a Riolândia, toda a cidade do nosso Oeste Paulista. Ô, meu amigo, obrigado. Eu que estou muito feliz, lisonjeado, poder estar ao teu lado, poder entrar nos lares dos seus telespectadores, levando o meu trabalho. Obrigado, vocês também, sucesso, hein? Aí, gente, continue acompanhando essa fera junto com a sua caravana, sua família, Odair Terra, diretamente de Riolândia, São Paulo. Dois jovens, dois irmãos, que começaram lá em 1991, no nosso grande amigo Raul Gil, de lá pra cá, vieram, estouraram. A única dupla que eu falo começou literalmente, verdadeiramente, no Azul. Né? E de lá pra cá, grandes sucessos. Agora Escândalo de Amor, Eu e Você Novamente, tantos outros sucessos. Eu falo pra todo mundo, pra mim é uma das vozes mais comerciais do Brasil. Dois irmãos que levam a bandeira da música sertaneja. Por onde vocês passam, a gente vê que vocês colocam mais do que a voz no microfone. Vocês colocam a alma. E é pra cá hoje, região de Riolândia, estarmos aqui com um mega show, um presente desse Edson, pra nós é muito bom. Oh, obrigado, cara. Obrigado de coração mesmo. Pra nós é um prazer imenso estar aqui no aniversário de 63 anos dessa cidade, Riolândia, que é uma cidade que também revela tantas artistas, e a gente está muito feliz de poder estar nesse dia tão especial aqui. Você, além de ser, lógico, um dos melhores segundeiros do país e um dos melhores guitarristas do país, agora vai ser papai de novo também, né? Ô, coisa boa, vamos dizer assim, né? Acho que agora eu sou mais é papai do país mesmo, né? Mas tá bom. Pô, tô feliz demais, né? A gente
Cada filho é uma bênção na vida da gente e eu tô sendo abençoado mais uma vez aí por Deus. Agora vindo aí a Helena, minha filha, né? Tô feliz demais e graças a Deus tudo dando certo na minha vida, tanto profissional quanto meu irmão, tanto amorosa também, e mandando brasa na mulher e os filhos tá vindo. Pra gente finalizar, 2017 tá começando, mês de março, vem agora abril, a Páscoa. O que os fãs, que são muitos, de Edson, principalmente nesse interior aqui de São Paulo, pode esperar de vocês para esse ano de 2017? Pois é, rapaz, esse ano aqui tá bom. A gente vai gravar um DVD em Goiânia, que vai ser dia 10 de maio. Esse DVD é um DVD muito importante pra gente, onde nós vamos estar regravando música que nós nunca regravamos ainda em áudio e vídeo, né? Então vai ser muito bom em Goiânia, com grandes participações. E tem muita surpresa para as pessoas ainda, que a gente vai falando conforme vai passando o tempo. Bom, galera, então daqui a pouco, uma das vozes mais bonitas do Brasil, esse conjunto da obra, aqui diretamente de Riolândia, Edson e Hudson.